Somente esse dedo vai acabar com você. Agora vamos! Defesa titular! Minha neve negra acabará com você. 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 Sou muito mais forte. Não ligo para quem foi derrotado. Não é páreo para mim. Vá para o inferno com essa tal de amizade. Não posso morrer antes de salvá-la. Até o fogo! Acabará com você. Vida de Atena.